Daniela Mercury foi avó pela segunda vez no início de março. A filha da artista, Giovanna Povoas, foi mãe pela primeira vez, da pequena Mel. Esta quarta-feira, dia 6, a menina completa 2 meses de vida. Uma data que a avó babada não deixou passar em branco. Hoje é aniversário de Mel. Ela completa 2 meses de vida intensa. É um esquimozinho no frio de Curitiba. Deusa das vovós, escreveu na legenda da fotografia da bebê publicada na sua conta do Instagram. Uma publicação que não passou despercebida aos olhos de muitos seguidores.